Oi, crianças! Mais uma vez estou aqui, a Prof. Sara, no nosso canal. E hoje nós vamos aprender a leitura e escrita. Vamos lá? Para a gente aprender, eu trouxe aqui para vocês uma surpresa, uma fogueirinha, né? E aí nós vamos aprender a fazer ela, mas também vamos aprender as letrinhas, as palavras, a ler. Então, o que vocês vão precisar? De várias tirinhas dessas aqui, ó, de ou papel ou EVA, né? Da cor da fogueira, vermelha, laranja, amarela, né? E aí vocês vão colar um pedacinho de papel aqui, ou então pode escrever nela mesma, né? Na própria tirinha. Eu preferi colocar um pedacinho de papel para poder destacar. E assim vocês vão formando desse jeito, cruzando várias tirinhas dessas. E aí, né, vocês vão pedir para a criança escrever, né? Vamos trabalhar as letrinhas. Vamos escrever uma letra. A letra F. Muito bem. Vamos escrever agora a letra B. E aí, um ditado de letras. Vamos ver se a criança consegue. Assim também serão as palavras. Vamos escrever as palavrinhas que é da época, por exemplo, assim, das comidas típicas de São João. Vamos lá. Batata doce. Vamos escrever batata. Peça para a criança escrever pipoca. Legal, milho, ou só a inicial da palavra milho, M, né? Começa com que letrinha? M, então escreva o M aí. Depois, vocês vão pedir para elas lerem o que escreveu, né? Vão colar as tirinhas, todas assim, várias tirinhas. Depois de feito isso, vocês vão juntar e amarrar com uma fita. Olha só. Aí eu fiz um docinho caseiro e coloquei aqui dentro, né? Que pode ser como um prêmio para a criança. Pode ser uma pipoca, um amendoim ou um docinho mesmo, né? Olha só como é que eu fiz. Vamos lá ver a surpresa? Olha! Pronto! Olha só! Tá vendo? Aqui tá o doce, que é o prêmio. E olha só, aqui tá todas as tirinhas que eu fiz. E aí nós podemos colocar as letrinhas ou as palavras. Podem até pedir para que eles vão tirando fita, tirinha por tirinha e lendo, né? Então essa tirinha aqui tem que palavra? Vamos ler. Milho. Muito bem, milho. Essa outra, doce, doce. Batata, pipoca. E para os mais pequenos, as letrinhas. C, M, P. E assim eu também fiz essa parte aqui, que é só enrolar, fazer um canudinho e colar, para dar o formato melhor da fogueirinha. E assim é a nossa aula de hoje. Gostaram? Muito bem! Então, vamos fazer aí em casa e treinar a leitura e a escrita? Pois é, ainda tem prêmio, né, crianças? Um beijo da Prof. Sara.